Pode sair do lado de lá, como pode sair do lado de cá? A Fernanda dormiu. Dormiu, né? Fernanda é barata. Olha a Laura. Olha a Laura. Laurinha! Parabéns! Laurinha. Aí, Laurinha, de novo! Aí! Parabéns! Meu Deus do céu! Olha aí! Povo do pódio! Boa! Só por Deus, cheguei na sacana. A outra lá, a Fernanda. Fernanda? Vamos, Fabião! A Laura.